Chegou o dicionário Disney. Dicionário Disney, à venda às sextas-feiras, em todas as livrarias e tabacarias do país. Better not to allow children to be born if they are born only to die. Better not to bring up babies if they are soon to be lost. Better not to multiply human beings to be killed. Why should we abandon human beings who are born to live? Wouldn't it be better to help them to grow and prosper? Children are the very best of what we have been. Children are our best asset. Let us hold hands on international help to children. Barjeiras, baratas, percevejos, pulgas, bomba H, arrasa-os! Ainda mais. Wine requires this glass. This glass demands port wine. Campanha dos Santos Populares. Gás Sidla oferece 13 quilos de gás Sidla aos novos consumidores. Mais 13 quilos de gás Sidla para quem na Sidla comprar em Lisboa, Porto, Coimbra. Material de queima de valor superior a 1000 escudos. E descontos especiais a todos os consumidores que na Sidla vão comprar qualquer material de queima. Pó
pode pagar em 24 prestações e só começa a pagar em 1 de setembro. Gás Sidla, uma chama viva onde quer que viva.